Ele é lindo. Ou linda. Na verdade, é lindo, senhor. É um menino. É menino? É menino. Oi. Já nasceu? O que foi? Senta aí. O que foi? Tiveram que levar a Isabela para a emergência. Mentira. Foi. Por favor, verifiquem os sinais vitais. Doutor, ele não está respirando. Entubem ele. De novo no hospital. De novo você e eu, Ana. De novo. E como sempre dissemos, tudo vai ficar bem. Vai sim. Amor e fé, não é? Não. Fé e amor. Bom, fé e amor. Vai ser papai outra vez, Fernando. Sabe, a ficha ainda não tinha caído por completo. Essa gravidez eu vivi de longe. Dessa vez eu não tive que acordar às 5 da manhã para realizar desejos. Não pude falar com meu filho todas as noites. Não se preocupe, porque agora você vai ter tempo para falar com ele. Vai estar ao lado dele, vai ter toda uma vida. Bom. Que bebê de sorte, né? Porque, olha, ele ainda nem nasceu e já tem um monte de gente que o ama, que espera ele, que quer conhecê-lo, né? É. Pois é. O tempo passa rápido, nossa. Olha, 7 meses desde que você viajou com a Isabela lá para aquela fazenda, quando... Ana... Eu acho melhor nós não falarmos sobre isso. Fernando, por que não, querido? Porque, olha, recapitulando, eu estava pensando que quando você viajou com a Isabela, nós já estávamos nos olhando, já estávamos nos envolvendo. Eu sei, né? Então, é daí que vem minha dúvida, porque eu não entendo. A pergunta é, por que eu dormi com a Isabela na viagem? Você é inteligente. Então, essa é a pergunta, mas agora eu entendo. Feia, ninguém pode dizer que ela é, porque feia ela não é, né? Ela tem uma cinturinha bem fininha, um quadril grande, né? Assim, mas quem imaginaria que essa mulher ia ser uma dor de dente, não é? Como a vida pode mudar numa simples pequena decisão? Não, nem foi tão pequena essa decisão, Fernando, porque na verdade... Eu tava com ciúme, ok? Tava. Você desligou o telefone. E o que você esperava? O que esperava, pois meu senhor? Você disse alguma coisa assim meio... Espero que você aproveite bem com a Isabela. Tá me imitando? Não, me desculpe, mas você falou isso, né? E tem mais. Isso foi na lua de mel, eu acho. Peraí, espera só um pouquinho. Vai jogar isso na minha cara? Eu só te liguei daquela vez na sua viagem porque os clones esquentaram o termômetro com uma lanterna, você lembra? Lembra. Quando eu liguei na sua lua de mel foi por causa do Sebastião. Ah! Lembra quem gritou comigo? Você lembra como me tratou, queridinho? Ana, não, vou desculpa, te pedir um favor. Isso é besteira. Não vamos continuar falando sobre isso, tá? Vamos mudar de assunto, ok? Tá. Vamos falar de outra coisa. Vamos. Vamos esperar o bebê nascer, tá? Senhor Lascurain? Doutor? Papai! Meu irmãozinho já nasceu? Fanny, o médico. O que foi? E aí, tudo bem? Meus parabéns, senhor Lascurain. O senhor acaba de ser pai de um menino. E como está o meu filho? Foi um pouco difícil ele começar a respirar. Agora está conectado a um respirador. Nós vamos esperar umas horas até que ele comece a respirar sozinho. Ah, isso é ótimo. E a senhora Isabela? Já está em recuperação. Mãe e filho estão sãos e salvos. Ai, que bom, doutor. Parabéns, pai. Parabéns, senhor. Obrigado. O seu filho está na terapia intensiva e vai se recuperar rápido. Com licença. À vontade. Ai, agora eu tenho 8. Ai, sim, 8. Felicidades. Obrigado, Ana. Obrigado. Tem um novo irmãozinho. É um bebê que acaba de chegar a esse mundo. Obrigado por estar aqui comigo nesse momento. Eu tinha que estar aqui. Ele disse que precisava de mim. É que ultimamente... Qualquer pretexto serve para ficarmos assim, bem coladinhos, bem pertinho. Ai, que legal! Que legal o quê? Mas o que isso tem de ruim? O que tem de ruim? Fanny? Tá. Eu tenho pensado muito nisso e... Na verdade, você tem razão. Tem que dizer a verdade pro meu pai. Tenho, né? E já. Eu sei.
É que o melhor é o meu pai escutar a verdade da sua boca. Eu sei. Só que eu não sei, mas eu acho que também nós temos que esperar pelos meus irmãos. Temos, não é? Olha, é que agora, quando eu estava montando a árvore de Natal na casa das Mercedes, eu fiquei pensando em muitas coisas. Que coisas? No ano passado, o Natal sem a minha mãe foi super ruim, foi muito triste, sabe? Lindinha. É sério. Tá, meu bebê, não se preocupe, eu entendo. Eu te entendo. E não podemos permitir que os meus irmãos voltem a ter um Natal assim. Não? Se você tivesse visto as carinhas deles quando montamos a árvore de Natal em casa, aqueles olhinhos todos abertos, eles ficaram tão contentes, aqueles sorrisos, todo mundo fazia alguma coisa e a luz... Ana. O que tá rolando embaixo do pano? Perdão? Que foi? Perdão, qual informação lhe forneceram, seu Fernando? O pediatra continua realizando os exames no menino. E o meu irmão, ele tá bem? Ele tá sim, filha, mas vai ter que ficar na incubadora até normalizar a respiração. É o meu, é o meu, é o meu, é o meu, é o meu. Sebastião, o que foi, meu amor? Como? Olha, que cara legal esse doutor Altamirano, sim, né? Sim, mas é meio estranho ir lá em casa, ver o Sebastião e depois trazê-lo aqui. Que é isso, ele é muito simpático. Sim, mas tem um interesse aí. Oh, que interesse? Que interesse, acham não? Que o Sebastião pode dançar? Eu acho que sim. E eu acho que o Ângel também disse que sim. Mas você acha que o doutor Gelo vai deixar? Imagina. Claro que não vai. Ele dificulta tudo. Bateu um frio. É, eu sei. Bom, o bebê é perfeito e já levaram ele pro berçário. Ah, então vamos correndo, vamos conhecê-lo. Vamos. Ai, que legal. Edith, querida, não chega muito perto pra não assustar o bebê, sim, tá? Sabe o que eu acho... Eu acho que ele puxou mais a família dela, né? Porque ele não se parece muito com os outros. Ai, sim, parece um pouquinho, né? Eu acho que é o narizinho. Ai, ele é lindo. Pois é, mas eu acho que ele ainda não tem uma forma. Ai, não fala isso. Ai, claro que tem uma forma. Olha só. Acho que não. Tudo bem? Tá, perdão. Apesar de ser a oitava vez, eu não sei, sempre me emociona. Eu penso na bênção que é ganhar um filho. Sabe de uma coisa? Eu vou chamar ele de Diego. Diego Nicolas. Diego Nicolas. É, Diego. Né? Diego Nicolas Lascurin Vasquez de Castro. Que chique, que nome bombástico. Diego Nicolas, oi! Oi, Diego Nicolas. Que lindo. Eu tô achando que o Vasquez de Castro... Não, tudo bem, vou calar a boca. Não, é verdade, você tem razão. Temos que dizer que se chama Diego Nicolas Lascurin e pronto. Direto, simples assim, Diego Nicolas Lascurin. A verdade é Diego que ele Nicolas. É bonito, é lindo. Peraí, eu não tô conseguindo ver você direito. Tá bem, Ana? Tô bem, por quê? Tô bem. Você parece triste. Eu tô bem, Edith, eu tô muito bem. É verdade. Querida... Eu vou confiar em você porque... Nem sei porquê, mas eu vou confiar. É que eu... Eu sempre tive um sonho de ter um bebê assim. Ah, eu te disse que estaria aqui. É. Oi, quero conhecer meu irmãozinho. Só porque você tá machucado, né, Sebastião? Isso vai mudar, não é? O quê? Eu tô falando da saúde, não da cara. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Parabéns, Fernando. Obrigado. Obrigado, Ângelo. Fari? Ângelo, na parabéns. Verdade... Ele é nosso irmão também. Aqui, nós podemos conversar. Já volto. Sim, claro. Obrigado. Ele tem a sua cor de cabelo. Não é verdade. É chorão igual a você. Ângelo, como está o pé do Sebastião? É... Fizeram outra radiografia e a boa notícia é que os ligamentos ficaram perfeitamente bem. Ai, que bom! Ótimo. Eu fico muito feliz. Fernando, o Sebastião quer participar do concurso de dança. E o que você me disse? E ele pode, né? Bom, infelizmente eu não posso tirar a tala ainda. Não, é evidente que não. É perigoso, claro. Não é perigoso. Mas como assim, não? Não é perigoso, porque agora ele tá bem, não tá, doutor? Ele não pode dançar? Sim, ele pode dançar. Na verdade, eu já falei com o Sebastião. Já disse? Sim, eu já disse. E ele... Bom, ele não quer dançar com a tala. Foi o que ele me disse, né? Mas não tem jeito. Bom, vai ser uma dança original com uma tala. É, sim.
Mais uma vez, obrigado. Obrigado o quê? Ah, você não. Tem que pagar. Obrigado mesmo. Ou melhor, ele não vai aceitar o pagamento. Não, não, sim, dessa vez eu vou cobrar de você. Ah, bom, já era a hora, é, né? Claro que sim. Claro. Pode me pagar me convidando pro concurso de dança do Sebastião. Fechado, estamos fechados juntos. Estamos fechados juntos? Você não vai corrigir essa frase? Que educado, correto, me parece muito adequado. Assim me soa muito melhor, sem dúvida. Ai, Fernando. Na verdade, sim, ai, uma coisa mais coisa formal. Boa noite. Eu prefiro. Boa noite. O quê? Eu tô com feijão no dente, tá olhando o quê? Esqueceu que eu sou a avó dessa criança? Você não é o pediatra, não? Sim, sim. E você não trabalha? Eu trabalho, eu estava fora da cidade. E da mãe do bebê você nem lembra mais, né, Fernando? Yolanda, eu estou com a minha família e com o meu filho. Como está a Isabela? Solitária e deprimida. Se sente como uma fábrica descartável de crianças. Mas você é realmente um cavalheiro, né, Fernando? Que ele parece com você? Hã? Tá bem, e quando é que você vai vir? Ah, que bom. Olha, você ainda não pensou melhor nas coisas? Tá, ok, tudo bem, não vamos discutir, okay. Eu concordo. Uhum. E o meu irmão? Na Tailândia? Mas Tailândia? Papai, lá eles comem cachorro. Manda um beijo, manda um beijo. Papai, a Ana tá aqui, tá mandando um beijo. E um pro Diego e pra Natália. É, você escutou, né, pai? Tá bom. Olha, desculpa pela hora. Aí são o quê? 5 da manhã? 4? Desliga, desliga, desliga. Bom, perdão. Eu amo você. Eu amo você e sinto sua falta. Te vejo em breve. Tchau. O meu pai vem pra noite de Natal. Que coisa boa. É. Só não sei muito bem o que a Jenny vai achar disso. É mesmo, né? O seu pai te contou sobre o divórcio? Ele falou? Ele me contou já faz um tempo. Já tinha te contado? Já. É gênio ou é uma característica de vocês a teimosia? Deixa eu ver. Não, não me leve a mal, por favor. Não. Não. Olha, na verdade, nesse mesmo hospital, o meu pai me disse que já tinha tomado a decisão de se separar da Jennifer para que, supostamente, ela fosse mais feliz. Mas pode me dizer quem é ele para decidir o que? Me calo. Calei minha boca. Perdão, perdão. É que às vezes eu me chatei com essas coisas, entende? Tá bem, eu te entendo, mas, Ana, nós não podemos fazer muita coisa. Olha, o meu pai não quis escutar. Não, eu sei. É que não é por isso que dói menos. A Jenny sofreu bastante, não me parece justo, Fernando. Tá. Não é com você, tá? É, obrigado, quem é o novo papai? Quem é o novo papai? Quem é o pai de 8? Quem é o pai? Quem é o pai de 8? 8? Vão levar ele pra ver a mamãe, vai lá. Isso, ah, seu filho, isso, seu bebê, isso. É assim, é assim. Vai lá, assim. Vai ver a Isabela, vai. Não, a Isabela não, Eu não vai. Quero, não quero. Eu não também quero. Não ia querer, mas e depois? Pensa bem. Depois ela muda de ideia e agora você pode pegar ele um pouquinho. Vai lá, pega ele. Só se você me esperar aqui. Eu te espero. Vai, fica com ele. Tá, Ana, obrigado. De nada. Olha, vamos tentar ser objetivos, tá? Não, camarão que dorme na praia, a onda leva. Vai. Tá, vai, já vou. Seu filho já foi. Eu já vou. Toma cuidado com o veneno dela. Já sou imune. Vê se me espera. Eu te espero. Descobre tudo sobre ele. Quanto ele pesa? Ai, que bebê bonitinho. É meu bebê. É meu filho. Claro, filha. Se você concordar, podemos chamar o nosso filho de Diego Nicolas. Ai, parece bom. Diego Nicolas Lascurain Vasquez de Castro. É, eu gosto, Fernando. Oi, Diego Nicolas. Com licença. Toda, filha. Obrigado. Quer segurar seu filho? Claro que sim. Peraí. Ai, filho. ai. Uma foto. Ah, deixa eu pegar. Oh, que lindo. O que está fazendo, Yolanda? Que lindo. Eu vou tirar uma foto, filha. Shhh, peraí, Fernando. X, mas mostra o menino. E aí? Lá vai. Ai. Se aproxima mais da minha filha, vai. Ai, mais bonito. Vai com a mamãe agora, tá? Vira. Whisky. Isso. Whisky. Vai, vira, filho. Isso. Ai, que bonitos. Ai, saúde. Saúde. Ai. Tá tudo bem? Não. Eu tô sentindo que tô ficando meio resfriado. Fernando, onde tá seu remédio? Lá em cima. Quer que eu vá buscar? Ana, tem outro animal nessa casa? Que cheiro estranho. Como?
teria outro animal na casa? Já tem um cachorrinho. Ah, um gatinho! Vi um gatinho! Não, que gatinho? Que? Não. Isso aqui virou zoológico. Aqui não pode ter mais bicho nenhum. Não tem. Que Olha isso. Nossa. Ficou muito legal. É? E eu não tinha visto a árvore. Ficou espetacular. Obrigada. Todo mundo me ajudou. As crianças, o Bruno, os Zeus, as meninas, todo mundo. Eu teria gostado muito de estar aqui para montá-la com vocês. O que foi? Perdão, Ana. Mas agora que eu vi a árvore, eu me lembrei do último Natal. A Fanny disse a mesma coisa. A Stefania tinha falecido alguns meses antes. Entendo perfeitamente. E depois, como o senhor está sensível... Pois é, o meu filho nasceu e foram muitas emoções, mas eu estou muito feliz que os meus filhos possam comemorar essas datas, entende? Espero que esse nosso Natal seja muito melhor. Vai ser. Vai ser se você estiver aqui. Mas eu estou aqui, junto com a minha família, com você, os meninos, a minha mãe. Não se engane, para mim os Natais também foram muito tristes. Imagina só, todos os órfãos com as freiras, elas tentavam fazer a gente feliz, davam presente para todo mundo. Mas no fundo, a gente não parava de pensar que estava todo mundo com suas famílias, com seus irmãos. Não se preocupe, Ana. Eu vou garantir que esse seja o Natal mais feliz da sua vida. Vai ser um Natal feliz, eu tô aqui. Com a minha família. Todos nós estaremos com você. Todos nós que te amamos. Você nunca mais vai estar sozinha, meu amor. Nunca mais. Para, Fernando. Não, de verdade, nunca mais. Nunca mais. O que foi isso? Foi um beijo. Não. Saúde. Ana, aqui tem um outro animal. Estávamos no beijo, Fernando. Eu vou encontrar. Fernando, fica calmo. Se acalme, não, Ana, por favor, homem. Vou fica encontrar. Calmo. Deixa eu passar. Ai, Fernando. Saúde. O peru?
Então você também é alérgico a penas? O que um peru tá fazendo aqui? Ele se chama 9, papai. O quê? Como assim 9? Sim, porque Diego Nicolas é o 8. Ai, mas como é inteligente essa menina. Muito prazer, 9. Eu sou a Saúde! Como você está? Obrigado, tá tudo bem? Obrigado, tá, obrigado. Tá tudo bem? Isso aqui bem? Virou uma fazenda, né? Não é uma fazenda, senhor. É só um peruzinho. Peru? Peruzinho? Peru. Ué, entra. Eu posso? Of course, entra, please. Eu tô te interrompendo? Não, not too much, but yes. Não, é brincadeirinha, brincadeirinha. É mentira. Não tá interrompendo, não. Não tá interrompendo. O que aconteceu? É que eu tô aqui afinando meu inglês com um curso super intensivo. Ai, que legal. Não é, menina? Olha só. Sou toda ouvidos. É, bom. All ears. O quê? E aí? Que foi o quê? E aí, me diz qual foi? O que que foi? Ana! O quê? Acabei de ver o meu pai super feliz. Ah, como ele não ficaria feliz? Já viu o bebezinho dele? Tão bonito, a 8ª vez do seu pai. Imagina só, com saúde, bonito, aqueles olhos lindos. Que estranho, né? Porque agora há pouco eu vi vocês entrando na cozinha com um brilho assim, tão forte, né? Bastante autêntico e tudo mais. Nossa, autêntico e tudo mais? Aham. Não sei. Vocês se beijaram? Não. Sim. Só um pouquinho. Silence, please. Silence, please. Ana, que felicidade. Eu sei, querida. Não é. Respiro. Ok. Exalo. Vai ser um Natal feliz. Eu tô aqui com a minha família. Todos nós estaremos com você. Todos nós que te amamos. Você nunca mais vai estar sozinha, meu amor. Nunca mais. Para, Fernando. Não, de verdade, nunca mais. Nunca mais. Dia incrível. Filho, assim você me mata de susto. Cada vez mais você se parece com a Ana, pai. Quem? Eu? O Bruno me disse que você tava aqui. Eu bati umas 20 vezes, decidi entrar e você tava meio ocupado. Bom, é que eu tava procurando esses documentos aqui e... Eu não sei, eu fiquei pensando no seu irmão, no Diego Nicolas. Ah, sim, pai. Eu não acredito em nada. Você tá com cara de apaixonado. Apaixonado, eu? Você tava pensando em... Eu apaixonado? Filho, eu tô apaixonadíssimo. Apaixonadíssimo. Aí nós ficamos falando sobre...